Tamo aqui, ó, chegamos na CPN, tá? Pô, um animadão aqui, ó. Piracicaba, São Paulo! Piauí! Uhul! Ah, é, outro vai gritar, vai expulsar todo mundo. Para de gritar, menino. Isso aqui ninguém mostra. Isso aqui a Globo não mostra, o Fantástico não mostra. A Central não mostra. Só tava aqui, alguém ajuda a gente. Com vocês, Joelma! É os lixeiros do Calypso. Meu Deus, eu fiz isso não. Onde que eu errei? Somente o carrinho da loira com as van. A Agatha acabou de pegar o carro da Joelma e foi guardar lá dentro. E esquecer. Falei que a gente ia perder. Se é pra viver uma experiência completa, né? Mendinguinhos da Joelma. Um dia a gente tá no palco, outro dia a gente tá na rua. Aí, ó, o relato de uma fã desesperada pra vir pro DVD, vamos ver. Eu tava com o Hit Beat, Hey Vicky, com sabão de pó no olho, no Janeiro. Agora eu tive uma crise de ansiedade enorme, bati a cabeça na porta da parede desmaiada, deram caixa preta. Ô louco, velho, que louco. Isso, minha chefe não veio, porque eu vou lá desempregada. Aí, ó, tudo na casinha. Deixa eu ver. Isso é. Que hora que é? São 8h30. 8h30. 8h50. O tempo fechou tudo. Tudo. O colchão, o travesseiro, e é isso aí. Simbora. Não, e detalhe que o Caia tava falando aqui, né? Não deu pra filmar com o celular de carregou. O segurança falou assim que nunca teve ninguém que fechou aqui, que causou esse alvoroço aqui na porta, que tipo, a galera fica mais de uma hora aqui esperando. Então, a Joelma, como ele falou, é muito ela querida, é muito amada. E olha o quê? E olha a chuva. Olha a chuva! Olha a chuva. Vivi, é Virgínia. Vivi. Aí, ó, estamos aqui com a Vivi, a mãe da Rafa, né, do Bloco de Brasília, que todo mundo conhece. E queria perguntar como que foi, você que apresentou a Joelma com a Rafa, como comecei isso aí? É, a Rafa, na época que a Joelma começou, né, foi o primeiro CD, aí eu e o pai dela que começamos a seguir. Ela ficava com a minha irmã, que ela era pequena, não tinha como levar ela pra show, minha irmã olhava, cuidava e ia pra show. Aí ela foi crescendo, era ela e a minha outra filha, são duas, deixava com a minha irmã. Aí elas foram crescendo, eu comecei a levar a Eduarda, que é a irmã mais velha. Conforme foi passando o tempo, a Rafa foi crescendo e falou, eu vou, levei. Quando eu levei, foi logo na gravação do DVD Calypso no Brasil. Ah, foi a primeira já? Foi a primeira vez, já saiu. Sorte, velho. E não quis parar demais. Quando falava que tinha show pra eu não ficar cansada com criança, queria deixar pra minha irmã, o que que ela fazia? Não dormia de jeito nenhum. Chorava até na hora do show. Quando eu via que tava chegando a hora que eu tinha que sair, eu então bora, levava. Assim, partia dali todos os shows, até hoje. Que a gente consegue a família. Vai, reunir a família. E vai pedir. Aí, tá vendo? Chama ela, nem sabia. Ela falou até com a faixinha, né? Tá. E aí, ela te pediu, você comprou? Foi, na hora que entrou, que ela já viu, mãe, eu quero, que naquela época era uma febre, né? A faixinha. Tinha a faixinha. A boinazinha, o chapéuzinho, ela não era nem a faixinha, era um gorrinho. Aqueles que põe, que passa na cabeça e amarra. E assim, aí, quando chegou, tudo que ela via de Joelma, ela, mãe, eu quero, mãe, eu quero. Aí foi aí. E deu sorte de primeira, né? De primeira. E vocês ficaram muito longe? Não, porque assim, a câmera... Na grade, o que acontece? Eu, louca, não levei só a Rafaela na gravação do DVD. Levei a Rafa, a Duda, tá? E mais duas sobrinhas, três crianças. Rafa de 7, a minha de 9 e duas sobrinhas, uma de 11 e uma de 12. Três, todas a frente. Na hora da muvuca lá, o pessoal empurrou. Não tinha como elas ficarem na grade, segurança puxou pro outro lado. Levaram três do conselho dentro lá, tudo lá, a água ficou. Aí o pessoal, vocês têm que buscar ela. Eu falei, não, elas estão guardadas, eu vou ficar aqui. A água ficou perto. Quando terminou o show, fui lá no conselho de lá e resgatar até as três. Pra poder ir embora. Falei, não, grade por nada, elas aguardam lá, tá bem cuidado.
qual foi a reação pra ver? Quando saiu o DVD, tipo... Quando saiu uma vizinha que viu. Ah, não foi você? Né? Não. A vizinha falou que assim, a capa tá no DVD. Aí eu falei, você já comprou o DVD? Aí ela já que quando lançou, ela pegou, não, eu vi. Aí eu corri na hora que ela falou, eu vou comprar o DVD. Quando eu cheguei na loja, tava na TV. Aí lá, o pai da Rafa, que o pessoal conhece como Pajé, pegou e conversou com o Joel. Falou, Joel, e aí, o figurino azul vai pra leilão? Aí ela disse, vai. Aí ele pegou e falou, disse, mas então eu quero te pedir um favor. Que o figurino azul, como tem, já é uma referência da Rafaela e ela segue desde criança. Eu queria ver se tinha como ficar como prioridade a Rafa no leilão. Aí ela pegou e falou, disse, eu vou ver o que eu posso fazer. Quando passa mais ou menos 3 meses, eu soube a notícia que o figurino era da Rafaela. Uma emoção muito grande, porque a gente queria dar o lance para comprar. E quando a gente soube do figurino, foi uma emoção muito grande. E quando chegou? Quer dizer, da coletiva pra não chujar, né? Dormi um pouco, graças a Deus. E vou embora pra fila de novo. Que é isso aí. Tô falando meio baixo porque lá dentro do moleque tá dormindo. E aqui, né? Enfim. Mas agora são 3:30 quase. E é isso. Então bora. Logo logo tem gravação de DVD, rapaz. Tava já esquecendo já, velho. Quem viu o vlog de Manaus lembra muito bem do que é isso aqui. A gente só vive até a bandeirinha também. Bora, estamos. Óbvio, né? Calypso. Tá chovendo? Eu prefiro se ela tiver dançando. Beleza. Chegamos, graças a Deus, ainda não abriu, velho. Que o amor faz, né, gente? Parabéns. Gente, primeiramente aí, não é da hora, não é legal. Pessoas que estão aí há 24 horas, que seja, ou há 12 horas, eu estou acompanhando. Desde quarta-feira, o Orajão esteve aqui fazendo apresentação para vocês, como não sabe em TV. Então, eu estou acompanhando a todos que estão aqui, primeiramente. Então, ninguém vai passar por cima de ninguém aqui. Isso aí. Senhores, precisando usar o banheiro, nós estamos liberando até a abertura do show, 1 a 1. Positivo? Quer usar o banheiro? De uma pessoa, certo? Alô, CTN! Vamos no banheiro, porque se eu não for, eu explodo. Olha lá, vamos me esconder, mentira. Daqui a pouco nós volta e vai liberar aqui, ó. Olha, ainda tá aqui os negócios de ontem, algumas coisinhas só, né? Que a maioria já desmontaram. Vou passar o pau, rapidão, ó. Ó, ali é a entrada. Eu vou voltar lá. A galera tá fazendo fila pra ir no banheiro. Depois vem um pouquinho do palco lá já. Tá bem moderno, tá bem bonito. E, enfim, a fila já tá rodando o quarteirão. Graças a Deus, estamos aqui na casinha ainda. Thank you.
causar da cara, velho. Os caras que foram filmar até o final, eu acho. Mas aquele time lapse. Quem não falou tudo? Hã? Quem não falou tudo? Não. Se eu ver, você já viu. Caceta, velho. A fila tá lá no norte. Aí, turma, estamos aqui com a Rafinha, a famosa do DVD, né? Isso. Hoje falamos com a sua mãe, ela tava contando as histórias e... Qual que é a emoção pra hoje? A expectativa? Ah, eu não sei nem expressar o que eu tô sentindo. Que é um misto, eu nunca me acostumo, apesar de ter gente que me acompanhar, eu nunca me acostumo. É sempre uma experiência nova, é sempre algo novo. Então não é aquela, ah, você já foi em vários shows. Não, é sempre um show. Frio na barriga, né? Isso, cada show tem o seu marco. Enfim, eu tô muito ansiosa. Minhas expectativas é lá em cima, eu tenho certeza que vai ser incrível, que vai ser lindo, que ela vai entregar muito. A coletiva já mostrou e já provou isso. Então eu acredito que vai ser maravilhoso, vai ser um belo presente e surpresa para os fãs também. Você já chegou a ver alguma coisa? Eu vi não. Que a galera falava ela mesmo mostrou, eu não vi, não quis ver nada também. Eu também não quis ver nada, não vi nada. E o... Eu só escutei um trechinho de uma música ontem, mas eu nem quis escutar, porque a gente estava aqui na fila e acabou escutando. Então acho que o que eu sei é só essa música, de resto. É, eu acho que sei um bloco e umas duas músicas que eu ouvi na fila. Ah, não, mas, é, eu só sei uma música mesmo. E quantos DVDs? Já foi? Certo, certo. Caramba, peraí, eu tenho que contar. Calista no Brasil, Goiânia, 3 anos, o Distrito Federal, 15 anos, Avante, Manaus. E essa etapa agora? Nossa, você foi? Não tem nenhuma, acho. Eu acho que só Angola, os dois antes. Teve os dois antes também, que foi Manaus. E o primeiro, que foi Patativa, que eu era muito pequenininha. Não, mas depois do Pelo Brasil já mudou. Isso. Aí eu acho que depois do Pelo Brasil, só ficou faltando Angola mesmo. E a etapa de Recife, que eu não fui. Ah, você não foi? Não. Ah, mas aí, ó. Agora tá. Mas agora eu tô aqui. Mas é isso. E se Deus quiser, Brasília vem aí. Vem. Se Deus quiser, meu Deus, por favor. Fechou. É nóis. Obrigadão, viu, Rafa? Eu que agradeço. Vai abrir. Bora. Porque eles vão te passar. Aí vai atrasar a gente. Viva! Viva! Cortaram o fila, filho. O pessoal já foi logo fazer vaia. É isso aí. Não, o pessoal é... Tem uma galera lá na frente. Ó a fila, ó a fila, a fila. Olha tanta gente que dormiu aqui, que palhaçada! Que palhaçada! Não, ela vai pra frente, não. Ai, meu.
lateral. Ai, ai, eita, meu Deus. Foi mal, desculpa. Eu me sei, muito obrigada. No banheiro. Caraca, velho. Tá errado isso, mano. Pra dormir, ninguém quer ficar 24 horas dormindo. Tô puto, desculpa, tô puto. Mas foi só eu? Pra rodar e pra virar no salão. E essa dança vai mexer com você e com o seu coração. Não para não, vem cá, me dá a tua mão, quero. Coisa, aquilo que eu falei na entrada aqui, vocês são demais, vocês merecem tudo de bom, e vamos fazer desse DVD dela aqui ser o melhor, ser o maravilhoso, porque se não fosse vocês, esse DVD não ia sair, correto? Menino,
casa saber. Muito lindo, muito alto, muito barulho, muita emoção. Muito lindo, viu? A gente vai falar e vocês falam esgotados. Ai, meu Deus. Peraí, gente. Onde ele foi? Calma, calma. Dá... Diga, Naelio! Primeira vez na história de CTN, artista solo a fazer o quê? O quê? O quê? Esgotados! Tem que ser a rainha. Como é, como é? Isso é... Calypso! Isso é... Calypso! Joelma! Eu te amo! Joelma, eu te amo! Joelma, eu te amo! Joelma, eu te amo! Gente, quem acompanha aqui, quem teve...
gratidão, tá? Por todos vocês. É maravilhoso saber que a gente está sozinho nessa caminhada. Muito obrigada do fundo do coração por todo o esforço, por toda a dedicação. Que voz linda. Se arrependa, né? Que lindeza, maravilha, parabéns. Bom, tem alguém do Nordeste aqui? Levanta a mão aí. Tem alguém de Recife aqui? Que maravilha. Todo o Nordeste, todo o Brasil. Tem gente que está fora do Brasil aqui. Que noite maravilhosa, que noite incrível. Você não estava aqui. Eu estou sentindo uma treta. Eu tô vendo o povo meu, eu vejo gente dormindo aí. Mas também tem gente do Rio de Janeiro aqui. Tem gente de Belém do Pará, tem gente do meu Pernambuco, tem gente aqui do Maranhão. Rapaz.
paz, está o Brasil inteiro aqui. Eu confesso, eu preciso. Você conta. Aí eu tava pra mim. Essa ela tá quase pronta, tá vindo com um look maravilhoso, um look especial, novo, uma coisa linda. Essa rainha arrebenta, né? Essa rainha é uma coisa linda, uma coisa de Deus. Ela é uma mulher abençoada. Olha ela aí! Olha o grito da Joana, gente! Obrigada por tudo, obrigada por ser tão incrível.
show. Isso aqui tá lindo demais. Obrigada! Realizei meu sonho! Obrigada! Isso. Tá todo mundo confortável? Não! Tá todo mundo em paz? Não! Tá assim, tá não? Não, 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 tá não. Tá não? Mas é isso mesmo. É o calor, é a fervura da rainha. É isso? Água! Água! Que maravilha, ela tá muito feliz. Água! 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 O povo quer água aqui, ó. Agradecer bastante aos patrocinadores, aos projetos. E a Joelma tá muito feliz. Ei, a... Cadê aqui, o fã-clube da Joelma aqui, ó. Ah, que maravilha. Representando a nossa rainha. Eu tenho certeza que ela está em êxtase, muito feliz. Vamos embora. Thank you.
eu acho uma desilusão. A me machucar e me fazer sofrer. Por isso preciso amor te esquecer. Eu preciso te esquecer. Tenta dar a vida como seu lugar. Que me faça entender o seu lugar. Essa dor que queima no meu I'm
Segura o coração. É por isso que eu oro o tempo todo, até quando eu canto.
Essa é uma forma de lutar. E toda vez que eu dobro meu joelho, eu levanto de lá mais forte. Muito obrigada a todos vocês, tá? Do fundo do coração. Esse bloco seria a roupa amarela de Manaus. Aquela que ela canta Lágrimas de Sangue, Love You, Mon Amour e tal. Se fosse pra eu escolheria amarela. Ela assistiu o repertório, hein? No vídeo. Thank you.
Eu quero mais parar, sentir o cheiro teu. Não quero mais parar, eu tenho.
prepara, viu? Se prepara pra quê? Sei de nada não, mas se prepara. Se prepara pra quê? Vem aí uma coisa muito forte. Mas o que que vem aí? Não posso dizer mais nada. Me fala! Sei lá. Ô mulher, não faz isso comigo não. Show, como sempre, a sujeira, né, velho? Velho do céu, que canseira!